Aqui, né? Nós já começamos a queimar. Viu aí, ó? Já está mais de noite. Gente, vai lá pro lado do fogo aí, queima. aí, ó. Como é que tá ficando, gente? Não, vou tirar esse papelão daqui. Gente, isso aqui vai dar um fogão, viu? Isso aqui é pra outro dia, ó. Deixa eu fazer. Olha isso, gente. Olha o fogo que já tá dando. Ali tem 2 pau ali segurando. Já tá pegando no mato, ó. Tá pegando mato. Os meninos tá ali, deitados no papelão. Não sei se dá pra vocês ver direito. Tá no pôr do sol, tá vendo? Chega aí, João Vitor. Oi? Aí, ó. Tá até claro aqui, gente. Olha o tamanho do fogo. Oi, Chega aí gente. também, Vitor. Oi. Gente. Ô, gente, tá chegando muito perto. Olha! Uau. Uau! Maior fogo do mundo! Assim ajuda a gente muito, Júlio. Gente, demais. Vocês não imaginam o calor que tá fazendo aqui, gente. Eu vou ter que passar por cima desses negócios. Gente, tá muito quente. Eu tô aqui escorado numa árvore. Misericórdia, gente. Vocês não imaginam o calor que tá aqui. Vocês não imaginam. Olha lá, tá pegando mato. Gente, a fogueira foi sucesso. Se vocês gostaram, gente, se inscreva no canal. Deixa seu like. Eita. Coloca nos... E segue seu joinha. Gente, falar igual o Vitor. Segue seu joinha. Gente, olha o tamanho. Eu vou jogar meu foguinho perto. Tá vendo? Boa! Aqui já Gente, tá um calor, que misericórdia, Boa, viu? tá muito calor agora. Nu. Gente, eu tô até me afastando um pouco. Olha isso. Olha o tamanho, olha a fumaceira que tá dando. Gente, muito bom. Olha isso, gente. Soltou a mel, amor? Olha lá, ó. Olha lá, ó. Tá dando pra vocês verem, ó. Olha o tamanho. Muito grande, gente. Tá muito quente aqui. Não tá? Tá quente ou não tá, João Vitor? Tá bom. Não grava isso, O não. Beto tá pagando fogo. Gente, ó. É eu, Danã. Olha. E no mato eu já tentei pôr fogo e não Gente, o mato tá nu. Gente, o calor tá chegando pra cá. Tomara que o... Gente, aqui, ó. Missão bombeiro. Se o fogo chegar mais ou menos ali, ó. Chegar aqui perto da nossa lenha, senão vai queimar tudo e não vai dar pra fazer amanhã. Gente, tá um calorão. Misericórdia. Gente, olha lá. Olha a fumaça preta. Olha isso, gente. Olha a fumaceira. Gente do céu, tá legal ou não tá? Tá muito. Esse vídeo aqui merece o quê? Like. Muito like, merece chuva de like, não merece, Vitor? Chuva de like, chuva de inscritos, muito legal, gente. Gente, o próximo vídeo eu vou ver se eu faço vídeo de slime pra vocês. E talvez amanhã eu vou postar outro vídeo mostrando qual é a nossa rotina, o que a gente faz aqui de tarde, o que a gente brinca, com quem a gente brinca, até que horas a gente brinca, essas coisas assim, viu, gente? Olha esse fogo, gente. E o Vitor tá alimentando ali, ó. Gente, aqui tá muito calor, misericórdia. A gente tá chegando mais perto. Daqui a pouco a gente começa a suar, tá, gente? Misericórdia, olha isso. Gente, essa fogueira foi a maior que a gente fez, não foi? Não foi, gente? Foi mais pra trás. Não foi, gente? A maior fogueira que a gente fez esses dias? Levanta, por favor. Esse dia todo a gente tava fazendo fogueira, né? Mas essa aqui foi a maior. Vai lá não, hoje não pode pôr nada lá não. Que hoje Ó. tá muito quente, vai queimar o pé lá, Gente não do céu, pode. misericórdia, que tá Viu, Vi? muito quente, tá? Júlio, banana frita. Gente, o Vitor tá querendo fazer banana assada. Que direto quando a gente tem batata, banana, esses negócios assim, batata ainda esses dias aí a gente não fez não, né, gente? Mas banana sempre que tem a gente pega, faz e tal. O Vitor tá ali, todo folgado ali, deitado ali no negócio. A gente já ajeitou aqui os negócios pra amanhã. Que eu vou fazer mais fogueira amanhã, óbvio. Se tiver banana, a gente vai essa banana. Gente, eu tô impressionada, olha isso. Aqui. Gente, o Vitor vai comer uma banana ali.
Gente, eu vou sentar aqui e eu vou mostrar pra vocês como tá ficando o fogo. Tá bem baixo agora, né? Gente, agora ele abaixou porque o colchão ele já tá todo deitado ali. E tem um pedaço de pau ali também. Segurar a banana. Gente, também tem... Bananinha! Bananinha Tá. que eu adoro. Tá bom, a gente que o vídeo aqui não é de banana não. O vídeo aqui é do colchão sendo queimado. Gente, muito bom, gente. Muito bom. O fogo tá se espalhando, ó. Nu! Ó. Gente, eu tenho que ter cuidado, né, que eu tô passando por aqui, ó. É cheio da jararaca dormideira, tá? Gente, a jararaca dormideira aqui, ela não faz nada não, viu? Ela come só esses bichos assim, tipo lagarta, lesmas, esses bichos assim que arrastam. Então olha aí, ó. Os paus que estavam segurando ele tá pegando fogo. O colchão já se queimou inteiro. Tinha um mato pegando fogo por aqui. A Mel tá lá, ó, aquela cachorrinha lá, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Viu? Gente, tá muito bom. Olha lá, ó, o sol já tá subindo. Está no pôr do sol mesmo. Então, né, gente? Aqui tá vários negócios. Sequíssimos, tá vendo? Ó, vamos aproveitar e colocar um negócio desse, né? Nu, que calor, gente. Misericórdia. Senhor da glória. Gente, e esse aqui tá sendo o final da fogueira. Gente, a gente já vai agradecendo vocês. Deixa like aí que merece, viu? Né, gente? Olha pra câmera. Merece like ou não merece? Merece. Merece. Merece vários inscritos ou não merece? Bananinha. Tá. Fritinha. Merece inscritos? Merece. Sim. Merece muito inscrito. É, gente, então se inscreva no canal. Vamos ajudar a gente, viu? Vai compartilhando. Olha lá. O fogo já baixou muito já. E, gente, esse foi o final do vídeo. Nós estamos... Gente, aqui, nós estamos agradecendo vocês, né? Vem cá, Vitor, participar do vídeo, né? Gente, a gente tá agradecendo vocês por tudo, viu? E logo, logo vai ter mais vídeos. E amanhã já tá garantido, viu, gente? Amanhã nós vamos mostrar como a gente fica brincando ali. Como a gente faz a partir dos nossos estudos. Que a gente estuda, gente. Mesmo nessa quarentena chata e tudo mais. O Vitor tá aqui atrás de mim, não dá pra vocês verem muito não, mas ele tá aqui. Se escondendo. Gente, e tchau. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Se inscreva no canal, deixa muitos likes. Sai compartilhando aí pra amigos e famílias. Então, tchau. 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 E até que enfim. Fui.